Daniela, Daniela, é questão do, da AIDS, ou seja, do vírus HIV. Há uma preocupação sua em se prevenir? Você conhece alguém na cidade de Euclides da Cunha, Bahia, que são portadoras do HIV? Quem é? Hoje falaremos de um assunto muito, mas muito sério, pessoal. Porque, segundo dados da ONU, o Brasil anda na contramão com relação aos outros países. Nós sabemos que o Brasil sempre fez isso, não é mesmo? Isso não é uma mentira, mesmo partindo da ONU. Pessoal, o Brasil teve um aumento real de 21% dos casos de HIV, não é mesmo? Ou seja, a AIDS, que é o produto final do HIV, dessa doença que mata, aumentou 21% em apenas um ano, segundo dados da ONU. Mas tem aí um agravante. Os estados do Sul, por exemplo, o Rio Grande do Sul tem 10 cidades que são consideradas o topo em números de casos de HIV. Mas aí você me pergunta, e os estados, os outros estados do Norte e Nordeste? Pois é, nós temos trabalhado em cima de dados com relação a esta região, mas encontramos uma triste realidade, pessoal, que é a ausência de transparência. Nós queremos saber o índice de como é que é a secretaria está registrando, quanto que de pessoas... É o conceito de epidemiologia. Sim, mas aí eu pensei que... Só que ela está de férias. Está então de férias. Só tem acesso a esse sistema, são dados sigilosos a ela, entendeu? É só com ela. Eu não tenho acesso a esse sistema, não, tem a área administrativa. É com ela. Aí tem que esperar ela voltar de férias. Entendi. Aí você não sabe nem quando ela retorna. Não. Né? Tá. Fizemos, né, na cidade onde eu estou fazendo essa pesquisa, fomos até o secretário da cidade e o mesmo não pôde passar para nós dados nenhum, pois o mesmo diz que os casos de HIV aqui da cidade são mantidos em segredos. E só uma pessoa tem acesso a esses importantíssimos dados. E aí, interrogado sobre onde estaria essa pessoa, ele disse que a pessoa não está presente. O secretário não quis dar entrevistas. E a questão política é um dos tabus mais difíceis, porque eles escondem em segredo o verdadeiro número, os verdadeiros números que essa doença produziu durante a gestão de cada gestor. Tanto a situação quanto a oposição não quer tocar no assunto, enquanto as notícias de disseminação da AIDS, ou seja, do HIV, corre à tona. Casos em que pessoas, antes de morrer, tiveram mais de 30 parceiros. E esses 30 parceiros estão contaminados automaticamente com o vírus do HIV. Isso não só ocorre em cidades como essa daqui do Nordeste, mas em todas as pequenas cidades do Brasil, eu acredito, Norte a Sul, está ocorrendo esse fenômeno. E a AIDS, o HIV está tão esquecido que a adolescência, os jovens, já não sabem mais o que isso significa em muitos dos casos. Eu entrevistei pessoas que nem sabem que existe AIDS na cidade. Dados da ONU de 22% de crescimento do vírus do HIV em um ano pode ser fictício, pois, de acordo com a realidade, esse número pode dobrar várias vezes. Se você fizer um estudo, apesar do segredo, você vai perceber, perguntando para as pessoas, que a coisa é muito mais grave do que o que as autoridades pintam ou dizem para você. Senhor, minha senhora, eu não vou pedir que os senhores compartilhem esse vídeo, mas quero deixar bem claro que é um tabu fazer matérias como essa, pois ninguém quer falar sobre o assunto e todos se escondem e
Segredo é a única coisa que você bate de frente. É tão secreto os dados que eu acredito que a maioria dos adolescentes de uma cidade como essa nem saibam o que significa HIV ou AIDS, pois é tudo muito sigiloso, pouca divulgação e pouco interesse por parte de algumas autoridades em alertar os seus filhos, os seus cidadãos e o povo de sua cidade sobre a gravidade que é o HIV e, por fim, a AIDS. Fica aí. Se você gostar do conteúdo, ajude-nos, por favor. Não foi fácil produzir este vídeo. Fica aí. Mas conseguimos, não é? Inédito, uma entrevista com um médico chamado Igor Nunes, que é coordenador geral dos demais médicos da região do Nordeste da Bahia. E ele vai falar um pouco sobre o dia a dia dele em um determinado hospital, que não convém aqui dizer o nome para que não haja nenhum tipo de discriminação com os pacientes. Bom dia, doutor. Doutor Igor Nunes, é isso? Doutor, o senhor já participou da política, não é isso? Já foi prefeito? Prefeito de Tucano, cidade vizinha. Tá. Como prefeito, a verba que vem para o município, para essa questão da saúde, ela é bem utilizada? Sim. Na verdade, a gente chama de verba carimbada, né? Porque são verbas específicas, como tem na educação, na saúde também tem uma verba específica. E com finalidades também bem claras. Então, são verbas que... O que eu passo de experiência é que geralmente é insuficiente. A gente precisa até complementar com outras fontes do próprio município, como a gente fala, os recursos próprios, entendeu? Então, tem vários programas do governo federal e os municípios têm que administrar, gerir esse recurso, prestar contas. E não há, na verdade, sobra esse recurso. Geralmente o município tem que acrescentar alguma coisa. Então não é o suficiente. O tema principal, é claro, é o HIV. É uma doença que é silenciosa e muitas pessoas, sabemos aqui em Euclides da Cunha, que tem a doença, mas ela mantém essa doença em oculto. Quantos pacientes, em média, você tem atendido? Atende-se muitos pacientes reclamando dessa doença aqui no hospital, doutora? Olha, o que eu posso dizer a vocês, eu cheguei aqui em Euclides da Cunha em 2007. O que eu percebo é que o número aumentou consideravelmente. É uma doença que antigamente a gente era raro, né, atender um paciente desse nível. Mas hoje, até um alerta, é bom você tocar nesse assunto, porque eu preciso dar como uma cidade grande, eu considero como uma cidade assim, de referência na região. E nós temos pegado muitos casos. Às vezes os pacientes não sabem que tem, né? Da entrada no hospital com as queixas, na verdade, assim, que a gente como médico, a gente pode suspeitar. E aí eu faço uma abordagem ao paciente para pedir autorização dele, explico, né, que existe uma suspeita diagnóstica desse nível e o paciente tem que autorizar. Quando o paciente autoriza, a gente faz o exame, né, depois a gente começa com um teste rápido. E a gente, se esse teste rápido vier positivo, a gente parte para fazer, na verdade, um exame de laboratório mesmo. A gente tem uma equipe multidisciplinar na unidade, pessoal de tanto a parte médica como pessoal de enfermagem, assistente social. A gente, quando tem que dar notícia, né, a gente tem todo esse cuidado, preserva o sigilo. E esses pacientes, eles são encaminhados para Serrinha. Serrinha é a cidade mais próxima. Mais próxima daqui. Tem um serviço específico para liberar a medicação, né? E posteriormente, esses pacientes também são, assim, eles podem pegar as medicações na Secretaria de Saúde do município de Euclides da Cunha. Existe também, eu não sei o nome da pessoa responsável agora, não me recordo, mas esses pacientes são, assim, criteriosamente acompanhados. Existem casos, né? A gente tem relatos, assim, de casos de pessoas que acabam abandonando o tratamento. Mas a parte da gente como médico e a parte do município, eu digo assim, é um serviço que está bem organizado, entendeu? Eu só digo que é uma situação de alerta mesmo, porque a gente tem uma cidade como Euclides da Cunha, é uma cidade que passa muita gente, né?
movimento intenso de veículos na 116, né, caminhoneiros. Então, a doença ela se alastrou muito. Se alastrou muito, né? Muito mesmo. Eu na verdade, já até comentei, né, com algumas pessoas próximas, e fico preocupado com o Cruzeiro da Cunha. Inclusive, médico, a gente como médico tem que estar sempre se atualizando, porque, como eu disse anteriormente, é uma doença que a gente não estava acostumado, né, com frequência de tratar, e agora a gente tem a obrigação de estar atualizando, né, se atualizando, para poder acompanhar esses pacientes. Fazer uma pergunta, doutor, desculpa. É uma pandemia ou endemia? Olha, não chega ainda... Não chega nesse nível ainda. É vírus, né? Um vírus. É, mas não chega ainda, não é a situação, eu só alerto, mas não temos ainda não uma gravidade desse porte para definir aí uma endemia, no caso. Endemia, né? O que eu falo sempre é assim, existem comunicações nas cidades vizinhas, né? Tucano também, que eu fui prefeito, como você me perguntou. Sim, sim. Aí você tem Caldas do Jorro também, que é um distrito, né, turístico, tem muita gente. Serrinha, como a gente conversou, tem a vaquejada de Serrinha, né, que é um grande evento. Então, tudo isso, eu acho que é um conjunto de fatores. Sim. Que acabam por aumentar. Eu sei que não é o seu setor, apesar de você ser uma pessoa política, né, mas a questão da divulgação, da entrega de camisinhas, não fica um pouco a dever por parte dos órgãos públicos municipais nessas festas? Olha, sempre que tem festas assim, de grande porte, eu já recebi, né, preservativo, às vezes fui abordado, o pessoal não me conhece, né, numa festa. Então assim, já fui abordado. Já houve casos, né? Já. E aqui na nossa cidade, o Cruzeiro da Cunha, a festa mais tradicional São João. É o São João, né? E nesse momento também a gente tem umas equipes específicas para isso. Os postos de saúde também, né? As pessoas podem procurar as equipes de saúde da família, programa de saúde da família. Então, doutor, aí nós estávamos conversando antes sobre a questão do caso de uma mulher que ela deu entrada aqui no hospital já com a doença. E nesse mesmo dia ela veio a falecer. Você está me contando sobre isso. Aí teve que dar notícia para o marido dela. Como isso funcionou assim? Olha, nesses casos mais graves, né, que a gente estava conversando sobre isso, claro que mantendo o sigilo, né, de cada paciente. Sim, sim, não, sim. Sem citar nomes, sim. Né? Os pacientes, na verdade, esse caso dessa senhora já chegou bem grave. A doença, ela, como todos sabem, ela causa uma imunodepressão no sistema de defesa da gente. E, infelizmente, essa senhora faleceu com insuficiência respiratória. Foi uma evolução muito rápida. E foi um dia difícil, porque o companheiro dela não sabia, na verdade, ninguém sabia da doença dela. Isso, da patologia. A gente veio descobrir naquele dia e, infelizmente, não tivemos como salvar essa pessoa. Colhemos também algumas entrevistas com populares, pessoas do dia a dia. Rafaela, qual a sua profissão? Sou manicure. Você tem medo de ser contaminada? Você teme por sua saúde? Sim, com certeza. Quando chega o cliente, você costuma perguntar? Às vezes eu pergunto assim, tipo, tem problema de saúde, tipo diabetes, para não correr o risco de cortar e prejudicar, entendeu? Mas nunca pergunto se ele tem o vírus ou não. Isso não. Daí já é demais. É constrangedor, não é? É constrangedor. Você acha que uma cliente sua, que a Maria é feminina, não é isso? Sim. Você acha que ela com o vírus HIV deixaria você fazer a unha dela? Aí a gente fica na dúvida, né? Na dúvida. Você conhece as pessoas da cidade que têm o vírus HIV? Não conheço ninguém. Mas você ouve falar de muitos casos na cidade? Já ouvi falar. Você acha que as pessoas escondem a doença aqui? Talvez. Talvez, certo. Então agradeço, tá? E você, como é que se diz? Usa luvas? Uso luva, esterilizo alicates, espátulas, uso saco plástico nas bacias. Tá. Qual o nome do salão? Instituto de Beleza Neide Brito. Tá bem. Muito obrigado. Desejo felicidade para você, uma profissional, né, da área. Graças. E que mais gente venha e você tenha sempre cuidado de, né, no trabalho. Muito obrigado. Belizana, conhecida como Moça. Tá. Você mora em Euclides da Cunha, não é isso? Sim. Euclides da Cunha, Bahia.
Você tem um caso aí da pessoa, né, que é, chegou de São Paulo aqui. Como é que foi a história? Eu conheci ele pelo Facebook, uma pessoa muito boa, extrovertida, tem bom diálogo de conversar, influencia muitas as mulheres. Ele conheceu uma moça também pelo Facebook, veio morar com ela, construiu uma família, mas ele nunca dizia que ele era soro positivo. Só que eu sabia que ele é meu amigo, não tem nada a ver, porque eles não discriminam raça, nem cor, claro, nem doença, não. Nada. Entendeu? Mas ele deveria ser mais positivo com as pessoas, falar que ele era... Ser mais claro, né? Com certeza. Então, moça, você falou que você já acompanha essa festa aqui da Nova América por mais de 15 anos, é isso? Barraca, eu já tenho aqui há 15 anos. Aí você nunca viu ninguém distribuir? Nunca. Nem conscientizar? Nada. Você falou que existe uma festa aqui chamada São João das Grandes Festas. Nessa festa aparece alguém? Em junho. Aí... A única festa que eu já vi até hoje distribuir preservativo foi no São João, e outra nunca mais. E são muitas festas que acontecem aqui durante várias, o ano. Várias, várias, e povoados. Bem, pessoal, estamos aqui com o Anirã, que é o nosso professor, diretor do colégio do Candário Oliveira Brito, um dos melhores colégios, digamos, da cidade de Eucris da Cunha e também do estado da Bahia. Nosso tema hoje é a questão do HIV, né? Queríamos saber do nosso diretor, quais são as informações que esses alunos recebem aqui do Colégio Educandário Oliveira Brito com relação à doença tão severa e tão fatal? Na realidade, caro amigo, é assim, na escola nós temos os projetos das DSTs. Então, dentro das DSTs é trabalhada, né, também a questão da infecção pelo vírus da HIV. Então, nós temos um projeto que anualmente ele é aplicado na escola para que o aluno tenha conhecimento não só da AIDS, como das outras doenças infecto-contagiosas que podem levar a matar, né? Aqui, Eucris da Cunha, no seu ponto de vista, é uma cidade que está sofrendo um castigo por essa doença? Na realidade, eu não tenho dados concretos para dizer, né? Sabemos que hoje, infelizmente, com a abertura do sexo, né, mais explícito aí, mais fácil, sabemos que é uma tendência maior ter mais infectados, né? Nós temos proteção, essas coisas que o pessoal não tem consciência ainda. O Estado deixa a desejar na questão da prevenção? Também outro fato que nós temos que, nós temos que ter dados, né? Na realidade, eu acho que o Estado tem várias campanhas, mas também a população tem que ajudar, né? Só as campanhas não adianta. Se a população não ajudar, não adianta fazer nada. Qual a frase que você teria para simbolizar? Porque sexo é bom, mas também tem que ser prevenido, né? Com prevenção, para que não ocorra, né, surpresa desagradável no final. Obrigado, Alexandre, pela oportunidade de estar passando essas informações. O canal agradece pela sua disposição. Muito obrigado por conversar com uma pessoa tão ilustre, né, num colégio tão maravilhoso como é o do Candário Oliveira Brito. Muito obrigado pela sua entrevista e pelo seu tempo que nos doou. Muito obrigado, professor. Daniela, questão da AIDS, ou seja, do vírus HIV. Há uma preocupação sua em se prevenir? Você conhece alguém na cidade de Eucris da Cunha, Bahia, que são portadoras do HIV? Quem é? E ela tem o cuidado de quando sai com as pessoas se proteger? Ela não se protege? Ela sai com qualquer um? É mesmo? Quantas pessoas você acha que ela já contaminou durante esse tempo que ela está com HIV? 20 por aí. Umas 20 pessoas. Você acha que o Eucris da Cunha é uma das cidades que mais tem o vírus do HIV? É aqui em Monte Santo e Cansanção. Aqui em Monte Santo e Cansanção. Agora, por que tem tanto vírus do HIV? Porque a pessoa não se cuida. Não se cuida, né? Situação da AIDS no Nordeste, pessoal. Nós estamos fazendo essa divulgação. Peraí, segura aí.
Vocês vão compartilhar isso, não é mesmo? Ah, não tem não. Tá. E a cara aqui dentro? Beleza, peraí, bebezinho. Peraí, bebezinho. Ai. Pessoal, você precisa compartilhar isso, hein? Obrigado, menino. E assim, pessoal, os dados reais não são postos lá no Ministério da Saúde, porque a transparência, na minha visão e pelo que eu colhi aqui, ela é zero. Não há transparência. E compartilhe esse vídeo. Muito obrigado. Uma vez, venho aqui, né, pedir que vocês colaborem com o canal, não é? Com aquilo que você puder. 5 centavos, 10 centavos, porque... E esse pequeno valor para você é um grande valor para nós. Continue nos ajudando para que nós possamos levar avante o nosso projeto. Peço a você que colabore com este canal. Veja como colaborar aí embaixo, tá? Você que não é inscrito, nos ajude, pois os canais da direita têm muitas dificuldades, né? Na sua história de 2022, Bolsonaro na cabeça, Brasil acima de tudo. Se inscreva neste canal e nos ajude a continuarmos defendendo a nossa pátria amada Brasil. Compatível. E muito obrigado pela sua audiência. Se você gostou do vídeo, por favor, por gentileza, assine este canal, tá? E compartilhe com seus amigos na sua rede social. Eu sou Luiz Alexandre e fico por aqui deixando um abraço a todos.